Campeão feito no violão, eu nunca vi particularmente, mas eu vou ensinar para você agora com a tablatura. É só você seguir a tablatura que não tem erro. Venha comigo. Pronto, pessoal. Então, é só seguir a tablatura que não tem erro, não tem mistério. Eu estou usando a dedeira, mas você pode estar usando só o seu polegar. Se você tiver unha, melhor ainda. E estou usando aqui o dedo 1 na segunda corda, né? Que ela vai estar solta na maioria do tempo, tá bom? Então segue a tablatura aí, com calma, preste atenção na minha mão esquerda e preste atenção na minha mão direita. Passo a passo, lentamente. Essa foi a primeira parte, aí você vem para a segunda corda solta, ó. Segunda corda solta, aí você vem para cá, faz esse dueto aqui, ó. Quinta corda na sexta casa, um toque, e quarta corda na quarta casa, outro toque com a dedeira. Pronto, tocou aqui. Toca na segunda corda solta novamente. Aí você vai fazer esse dueto aqui, ó. Toca na quarta corda na segunda casa. E terceira corda, primeira casa. Segunda corda solta novamente. Aí você vem pra cá com esse dueto aqui, ó. Na quarta corda, na sexta casa. Terceira corda na quarta casa. Com o polegar, tá vendo? Com a dedeira. Segunda corda solta novamente. Aí você faz esse dueto aqui, ó. Quarta corda na sétima casa, um toque. E terceira corda na sexta casa, outro toque. Pronto. Aí você já não vai tocar na segunda corda mais. Você vai fazer essa frase aqui, ó. Lentamente, ó. Observe a minha mão esquerda e minha mão direita. Não tem erro, é só seguir a tablatura, ó. Agora você só vai mudar a última frase. Aí eu vou fazer lentamente, lá do início de novo. Só vai mudar a última frase. Quer ver? Lentamente, ó. Ó. Agora a outra frase do final é essa aqui, ó. Lentamente, ó. Pronto. É só isso aí, pessoal. Agora, só que lembrando que na segunda parte do solo, você abafa, você encosta essa região da mão aqui, ó. Sobre as cordas aqui, perto do cavalete aqui atrás, aqui, ó. Pertinho no cavalete, encostou e você toca. Aí você abafa, tá vendo? Mas não é pra encostar tudo assim, não, pra abafar tudo, não, ó. Ó, até o som ficar assim, ó. Tá vendo? O som tem que ficar assim, ó. Tá vendo? Aí você, a segunda parte do solo é essa aqui, abafada, ó. Fazer ele lentamente, completinho, para você vir seguindo com a tablatura. Lentamente, ó. Thank you.
Pronto, é isso aí. Me fala qual é a dificuldade que você tem no violão, porque talvez você já até toca bastante músicas, já conhece bastante acordes, já sabe fazer alguns ritmos, mas está travado, não consegue desenvolver, tem dificuldade em fazer solos. Me fala no WhatsApp qual é a sua dificuldade, que eu quero lhe mostrar o caminho para você estudar da forma correta, subindo a escada degrau por degrau, passo a passo, sem enrolação. As minhas aulas são aulas práticas e eu vou direto no assunto. Eu vou direto no ponto que você mais precisa estudar, porque talvez você nem precise voltar lá do início de novo. Me manda mensagem no WhatsApp, que eu tenho muita coisa bacana para você, tá bom? Tchau, fica com Deus!